Amores, e aí, tudo bom com vocês? Hoje eu estou aqui na região da 44, para quem não sabe, em Goiânia. E eu encontrei para vocês, pessoal, um verdadeiro achado. Multimarcas, tanto no feminino quanto no masculino, isso, a partir de R$10,99. Gente, o que, que é isso? Para tudo e senta aí, porque o vídeo de hoje é bomba total, né? Chama, papai! Isso! E aqui vocês vão encontrar, olha só, short mauricinho. Aqui também tem o Maurição, né? Isso. Camisas UV, gente, tudo de muita qualidade. Olha só, camisetas peruana. Essa aqui é uma camisa que todo mundo procura. Exatamente. Bastante. E aqui vocês vão encontrar também camisetas no Fio 30, bonés, é uma loja super completa, kit casal também. E eu já estou aqui diretamente com o proprietário. Fala, galera, tudo bem? Aqui é o Sandro, proprietário da Del Praia Multimarcas. Estamos aqui para mostrar muitas novidades para você, mercadorias com qualidade e preços acessíveis. Você aí que está querendo iniciar o seu próprio negócio, chama que tem. Aqui tem preço e qualidade, não é, Karina? Isso mesmo, pessoal. Oportunidade aí para todo mundo, né? Com certeza, é aqui mesmo. E vamos começar aqui, pessoal, com o nosso primeiro modelo, o short mauricinho, muito procurado por todo mundo, muito, né? Muito procurado, Karina. Esse short aí, ele tá até o 4 cabos, elástico 5 centímetros. Apenas R$10,99, é isso. Nossa. Mesmo, R$10,99. Você quer começar o seu próprio negócio? Compra com a gente aqui. Gente, que é isso? É baratinho demais, direto da fonte, né? Direto da fonte. Temos parceria com todas as fábricas. Olha só, mais uma estampa para vocês. E fora que tem muito mais, e é uma estampa mais linda do que a outra, né? Isso, Karine. Lembrando que são mais de 20 estampas. Os tamanhos? PMG GG. O GG também. E muda o preço, GG? Não, não muda o preço. Pode, gente, comprar na grade, olha, ok? Olha que legal. Vai sair também R$10,99, né? Muito bom. E aqui eu tenho, agora mudou. Gente, olha mudou. Só, o pretinho que não pode faltar. Todo mundo precisa ter um desse, com, né? Com certeza. Esse aqui é o Mauricinho da marca Fio d'Água. Quem conhece essa marca sabe do que eu tô falando. Marca é boa, um short, né? Top. Pensa no preço também, R$10,99. Gente, olha que aqui legal. Aqui é mercadoria para você ganhar de 100% a 200%. E fora que não fica transparente, é um tecido não muito bom, né? Não fica transparente. É o tecido masculino mais show que tem esse aí. Isso mesmo. E agora em outra cor para vocês. Olha só, esse daqui pode mostrar bem de pertinho. A costura, o acabamento, tudo bem feitinho, isso, né? Isso, esse aí já é o Maurição. Tem o Mauricinho e tem o Maurição também. Que é um short mais comprido, que é abaixo do joelho. Gente. Esse aqui tá saindo R$11,50. R$11,50. Show de bola. Nossa, o tamanho desse. PMGGG. Até o GG também, isso, pessoal. Pra revender aí por quanto? Você pode vender por R$25,00, tranquilo, tô jogando baixo, ok? Pra você ter 200 a 300% de lucro. Isso mesmo, lucro na certa, né? Lucro na certa. Agora vamos entrar numa linha premium, que é o Mauricinho Elastano. Olha aqui. Olha, que, gente, show, papai. Chica, né? Olha aqui. É um pano tecnológico, bordado. Muito bom, pessoal. Olha só, pode mostrar atrás também com um bolsinho, né? E o preço desse? Karina, eu posso falar o preço mesmo? Pode. Apenas R$13,50, gente. O que prêmio, que é isso? Esse preço? É prêmio. Olha aqui para vocês verem. É show, papai. Isso mesmo, ótimo para revenda, pessoal. Quero mostrar aqui outro estampadinho também. Olha. Exatamente. Só essa estampa. Exatamente, olha que short. Esse aqui qual tecido também? Esse aqui é no tactel 4 cabos. Pode mostrar de pertinho também. Vou mostrar, aqui atrás e colocar a minha mão, gente. Olha só, não tem transparência, então pode ficar despreocupado, né? Pode sim. Pensa numa mercadoria top, você que vai pra praia, não deixa de passar na Del Praia Multimarcas, não. Porque isso aqui tem mesmo. Tudo pra você. Olha esse. Esse aqui já mudou a estampa totalmente, muda, né? Muda totalmente. Esse é outra linha, uma linha premium. Linha premium. Esse aqui é o tamanho G, pessoal, pra vocês verem. Esse G aqui vai vestir qual numeração? 40-42. Até o 42. E o GG? O GG serve ali num 44, estourando 46. Que é um tamanho muito bom, que é grande, é, né? É ótimo. O preço desse aqui? R$17,90. Linha premium, linha, ok? Linha premium. Lembrando que tem pra todo público, né? Tem pra todo público. E agora eu tenho pra vocês, pessoal, o kit casal mais barato de Goiânia, com combate. Explica pra galera aí o que que é isso. O que que é combate, Karina? Deixa eu te falar, é porque é o kit mais barato do Goiás, você tá entendendo? Isso mesmo. Chama, papai. Pensa num kit banho, tá, que tem 4 cabos, o masculino e o feminino.
é PMG e GG. O melhor de tudo é o preço. Nossa, o preço é aquele para você, lojista. R$21,99. Sai a R$11 a peça. Isso, pessoal. O kit R$21,99. Olha só essa qualidade impecável. Então compensa muito, né? Compensa demais. Você que é lojista, chama papai. E fora que é ótimo para revenda também, ótimo, né? Ótimo para revenda. Começando agora as praias, ó. Isso mesmo. Aproveitem, pessoal. E aqui mostrando outra opção, só que agora prêmio, né? Esse aqui é linha prêmio, papai. E esse aqui, pessoal, tem elastano. Vou aproveitar para esticar, né? Pode esticar. Tecnologia. Olha, e mostrar a realidade para vocês. E aqui nós costumamos fazer teste costura pode ao vivo. Agora. Ele nem sabia, viu, pode gente? Pode fazer, é surpresa, mas eu não tenho medo. Vamos mostrar para vocês aqui por dentro, porque eu sei que vocês gostam de ver e merecem também. Tudo bem feitinho, bem costuradinho, pessoal. Pessoal, olha isso. Olha muita que qualidade, né? Qualidade. E o preço do kit? Esse aqui é o kit linha premium, ele sai R$34,90. Nossa, gente, que é isso? É muito baratinho e vende muito, né? Olha as estampas. Que e nessa que é qualidade isso? Aqui não se encontra fácil, porque é qualidade de shopping, né? Exatamente. Precisou? Chama aqui na Del Praia Multimarcas. Lembrando que temos várias estampas, hein, do P ao GG. Aproveitando aqui, mostrando outra estampa no M. Olha só, o feminino pode mostrar também o masculino. Gente, olha que lindo, perfeito. Com um bolsinho, não fica transparente. É um tecido muito bom, que não encolhe também, não, né? Não encolhe também. E agora nós vamos falar do pedido mínimo de vocês. Como que funciona? Pois é, Karine, é o seguinte, a gente trabalha focado pro lojista. Mas vendo aí que as pessoas hoje, todo mundo quer ter seu investimento, isso, faturar, ganhar seu dinheirinho, acima de R$300 a gente envia para qualquer lugar do Brasil. Lembrando que temos parceria com Correios, Jadlog e transportadoras ao redor da 44. E fora que pode variar o pedido, né? Pode variar o pedido também. E agora o que não poderia faltar, gente, camisa, proteção UV. Essa daqui também vende muito, vende, né? Vende demais. Muito procurada. Olha só, em vários tamanhos. Vários tamanhos. PMG, GG, unissex, G1, 2, né? 3. Unissex. Gente, elas vestem super bem. Olha só aqui atrás. Pra você que tá gostando de andar de bicicleta, também serve muito, né? Serve demais. Essa aqui é protege do sol, gente. Isso o sol mesmo. Tá muito quente, ó. Queima a gente. O preço dela. O precinho é aquele, Karina. A partir de R$16,50. Gente, isso okay? Aqui é barato demais. Porque eu comprei aqui na região da 44 de R$40. Eu acho é pouco. Não comprou aqui. Ó, não sabia, gente. Esse achadinho aqui veio só agora. E olha só o que nós temos aqui, pessoal. Essa aqui tá sendo sucesso no Brasil todo, né? Novidade, viu? Galera, é da nossa marca, Del Praia Fishing. Olha, grava que esse linda nome. Pra você que gosta de pescar, ou pra você que tem um parente, alguém, né? Exatamente. Devido é à grande boa procura. Olha aqui, toda etiquetada, tagueada nossa camiseta, ok? Bem feitinha. Vira ela, Karine, pra ver as costas. Olha que show. Gente, ela é muito bonita. Estampas todas elaboradas pra nossa marca, ok? Perfeita demais. Esse tecido aqui é qual? Esse aqui é o tecido proteção UV. Ele é o top, super frio, isso, a malha mesmo fria. Isso mesmo. E fora que estica bem demais, pessoal. E tem, sim, outras estampas também, aqui, né? Ó, olha, Karine, pra você ver, ó, tem que estica bem. E esse tamanho aqui é bem grande. Esse aqui é um G3. G3, certo? Também. Com uma pessoa de 180 quilos, esse aqui, olha, ok? Pessoal. Eu tenho vídeo pra provar. É um diferencial muito grande que pouca gente faz, né? Pouca gente faz. Isso mesmo. Okay. E agora, olha o que eu quero mostrar aqui pra vocês, pessoal. Também camiseta, fio 30, né? Essa é no fio 30.1. Tem várias cores. Várias cores e tamanhos. Pode mostrar de pertinho aqui na frente, o modelinho mais tradicional. E eu vou mostrar aqui atrás também. Exatamente. Olha isso, gente. Toda no silk, né? Isso. Karine, esse aqui é da nossa marca, ó. Del Praia Surfwear. Muito legal, pessoal. Esse silk aqui pode lavar tranquilamente na pode máquina. Pode lavar, pode fazer o que você e não quiser. Não vai sair, né? Não vai sair. E o preço dela? Apenas R$14,90. Gente, o que é isso? Show. Uma camisa dessa aqui, né? Show, papai. Tem qual tamanho ela? PMG e GG. E GG também, que é o melhor de tudo. Agora eu quero mostrar isso aqui, que é o diferencial também da loja. Gente, malha peruana. Todo mundo me pergunta dessa malha. Eu tenho. E agora aqui tem pra vocês. Olha só esse amarelo perfeito. Mas eu quero focar nessa daqui, que é um GG. Olha o tamanho, bem grande, né? Bem grande. Olha o trabalho. Isso aqui são várias mãos de tintas pra ficar assim, gente, ó. Lembrando que é na malha fio 40, ok? Toda pré-espontada de ombro a ombro.
que é o diferencial de vocês também, né? Pode mostrar bem de pertinho, volta aqui. Olha só, gente, esse silk aqui é diferenciado, que também não se encontra fácil, né? Não tá encontrando fácil, não. Vou mostrar aqui atrás também. O GG é muito grande. Vai vestir qual numeração esse daqui? Esse serve numa pessoa que veste 44 ao 46. Que é um tamanho bem grande. E agora vamos lá para o preço dela. Que é isso, gente? Lembrando, somos atacadistas. Deu praia multimarcas. Não tem varejo aqui, né? Atacadão para vocês. Presta atenção no preço. R$26,90. Nem em São Paulo vocês vão achar desse preço, ok? Isso mesmo. Vamos lá para a sugestão de venda dessa camiseta aqui. Vocês podem vender ela de 50 a 60 reais. Vendendo barato para vender rápido. Sempre ganhando mais de 100% de lucro, mais né? Mais de 100%. E vende, gente. Vende é muito show. Bem. É show. Lembrando que tem várias cores, viu? Cores e estampas, ok? E vai tudo assim no saquinho? Vai no saquinho, tudo arrumadinho pra você. Olha que legal. Gente, essa loja é super completa. O que é que vocês estão esperando e querem mais o quê, né? Chama, papai! Meus amores, que loja linda e super completa. E olha só o que eu tenho aqui. Vocês não vão acreditar, é no preço, gente. Moletom também, né? Moletom flanelado. Isso, pessoal. Olha só, tudo de muita qualidade pra vocês. Com o bolsinho na frente, bolso né? Bolso na frente. Os tamanhos que vão ter nele? PMG GG. O GG também, pessoal. E agora vamos lá para o preço. É aquele precinho, carinho. R$16,90. Você escutou? R$16,90. Não perca tempo. E o GG não muda o preço, né? Não muda o preço. Também R$16,90. Eu acho muito barato, pessoal. E aqui em outra cor, agora prêmio, né? Linha prêmio, moletom primeira linha, ok? Flanelado. Esse aqui é o M, que vai vestir qual numeração? Serve de um 38 ao 40. Até o 40, pessoal. Lembrando que é um tecido muito bom pra vocês. O preço desse aqui... Precinho, Karina, R$19,90. Olha, okay? Mesmo sendo prêmio, ainda é muito baratinho. Muito barato. Aqui em outra cor pra vocês também, pessoal. Pode mostrar de pertinho a costura, o acabamento do moletom. Tudo perfeito pra vocês. E fora que também é ótimo pra revenda, né? Ótimo pra revenda. Do P até o GG. Isso mesmo também, né? Vende super bem. Vende super bem, pessoal. Se vocês estão gostando de alguma peça que nós estamos mostrando aqui, tira print e envie aí no WhatsApp do Sandro, que ele está aqui ansioso pra atender todo mundo, né? Chama, papai. Eu quero atender todo mundo. É só chamar. E aí, para atender o mais rápido possível, pessoal? O mais rápido possível. Isso mesmo, gente. E agora, olha só aqui, boné também, pessoal. Aqui é da fábrica também, né? Vocês fazem tudo. Fabricamos tudo, meu patrão. Pode mostrar de pertinho aqui também. Qual que é esse tecido? Esse aqui é a telinha, né? E na frente é no brim. Gente, olha só, bem feitinho para vocês aqui na frente. Tem várias cores também, várias né? Várias cores. Vou mostrar aqui, ó. Esse aqui também muito bonito. O preço deles? R$14,50, ok? R$14,50, direto da fonte, direto né? Direto da fonte. Sandro, aqui vocês também emitem nota fiscal? Emitimos nota fiscal do jeito que o cliente pedir. Olha, para segurança de vocês, fornecedor super confiável. Super confiável. Como ele já falou, envia para todo o Brasil. E muitos dos nossos clientes, eles gostam de vir até Goiânia, de conhecer a loja. Sim. E aqui o Sandro tem uma loja muito bonita. Vocês Sim. atendem aqui também, né? Atendemos aqui também. Cliente que vir na loja, eu vou baixar para R$200 o ticket médio, ok? E vai tomar um café com a gente e conhecer toda a nossa mercadoria, porque aqui não deu tempo de mostrar tudo não, ok? Gente, aqui tem muita coisa pra mostrar, mas tudo isso vocês vão ver através do catálogo. O endereço da loja? O endereço da loja. Essa loja aqui a gente fica no Shopping Centro-Oeste, piso 1, loja 37, ok? É super fácil de encontrar. Pra facilitar, vou deixar tudo na descrição do vídeo, o endereço, que fica aqui na esquina também, né? Bem fica fácil. Fica na esquina, é muito fácil. Subiu a escada rolante, virou à direita, tá em casa. Vou deixar o Instagram e o WhatsApp também pra vocês. Sandro, e a forma de pagamento de vocês? Como que funciona? Ó, a forma de pagamento tá assim. Você faz o Pix, conferir, separa sua mercadoria, envio pra você, vai chegar no conforto da sua casa. Pode ficar tranquilo. Lembrando que temos mais de 10 anos de mercado com o CNPJ e Muito tudo, Muito okay? tempo. Vocês fazem também transferência, depósito? Transferência, Pix, tudo a gente aceita. Já facilita muito aí pra vocês, pessoal. E Sandro, muito obrigado pela parceria de obrigado hoje. Obrigado eu. Nós estamos aqui, pessoal, aguardando todos vocês. Beijinhos, tchau, tchau. Chama o papai.